primeiro tempo. Cuidado à meta, batida para a prova dos 1.500 metros femininos, com a participação das seguintes atletas. Com o dorsal 880, Letícia Fernandes de Espanha. Com o dorsal 601, Sónia Fernandes do Grecos. Com o dorsal 823, Marta Teno do Benfica. Com o dorsal 540, Emma Almada de Espanha. Com o dorsal 732, Arcília Machado do Sporting Braga. E com o dorsal 891, campeã europeia de Porto Mato, Jéssica Augusto, atleta individual. O recorde nacional da prova dos 1.500 metros é a presença da atleta Paula Sacramento, com a marca de 3 minutos 57 segundos e 71 centésimos, partido no ano de 1998 em Montreal. Enquanto os recordes, o recorde do Campeonato de Portugal é a pertença de Marina Bastos, com marca de 4 minutos 9 segundos e 59 centésimos, obtido no ano de 1994. Comanda neste momento a prova a atleta Jéssica Augusto. Júnior do Benfica.